dia com ofertas. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, meu povo. Tem um sol tão lindo lá fora. Ai, graças a Deus, depois de tanto... Agora, ontem fez frio, viu? Foi, ontem fez um friozinho. Legal, ontem aqui em João Pessoa. Hoje é dia da fotografia, isso. Também que dia especial. Exatamente. Esse dia 19, gente. Pois é. Ei, quem tá com o telefone meio pra tirar uma foto? Tem passando as ofertas aqui. Porque cadê? Tem especialmente pra hoje. Ó, olha, cadê? Moto G 9 Power, até de R$144,90, mais ofertas. Ó, oh, temos também esse, o K61, 10 de R$119,90. Cheio de câmera top, viu? Pra você fazer altas fotos. E hoje também é dia de... Põe aqui. Cadê? Do ciclista. Aliás, tem cada bike massa lá no armazém, viu? E os dois é lado a lado. Por quê, Kiko? Por quê? O ciclista pedala, estão indo a vários lugares. Eles registram? Pra tirar foto. Exatamente. Agora só não pode tirar foto pedalando, né? Imagina, você aqui... Ô, igreja! Passando direto aí. Ó, as ofertas da bike. Gente, vamos fazer o seguinte. Coloca já o QR Code aqui. Que então vai com a tua câmera do celular, que não tá muito boa. Mas você abre ela. Aqui, ó. Vai pro site. Aí você já aproveita. Compra o seu telefone novo pra bater foto bem legal e já compra a bike. Essa tá top, viu? Top. Tem vários e vários modelos. Essa cor aqui realmente é show. Então vai lá no Armazém Paraíba, que é top, de nível 3222-5000. Dá um oi que as meninas já estão lá pra responder. É só dar oi, diga oi. Aí vai, oi, Anne. Oi, tchau. Vamos pro intervalo rapidinho. Vou